A Santa Mulher do Minho, a Santa Mulher do Minho, mulher de grande valor, mulher de grande valor. Armadas de fuz e roca, armadas de fuz e roca, correram com o regedor, correram com o regedor. Essa mulher cá do Minho, essa mulher cá do Minho, que depois se fez no espalho, que depois se fez no espalho. Há de ter na luz a história, há de ter na luz a história, uma página doirada, uma página doirada. Maria da Ponte, viva Maria da Ponte, com as pistolas na mão, com as pistolas na mão, para matar os cabrais, para matar os cabrais, que são falsos à nação, que são falsos à nação. Faz